Olá pessoal, e hoje a gente chegou na parte 4 da nossa criação do site Webnode. E hoje a gente vai adicionar as coisas que nós iremos vender. Então, olha, eu vou entrar aqui, ó, no webnode.com, vou fazer o login, que tá aqui, ó, meu e-mail e senha, só fazer o login. E agora, olha só, abriu My Little Bird, tá vendo? Antes abri aqui a loja de sapatos. Agora, como a gente já fez toda aquela configuração do vídeo passado, para quem não viu, eu vou deixar linkado, gente, no final do vídeo aí na capa todos os vídeos, a montagem desse site. Então vamos lá, ó, projeto detalhe. Olha, gente, se você não quiser aqui, ó, porque tá em inglês, você clica aqui, ó, do lado direito, traduzir para o português, e aí ele vai abrir tudo em português para você entender, tá bom? Ó, meus projetos, detalhe do projeto, a gente clica aqui, ó. E vamos lá editar o site, porque nós ainda não terminamos. Tem muitas coisas ainda para a gente estar tá colocando aqui no nosso E aí, antes site. de eu lançar produtos aqui, que os produtos vão ser exemplos de coisas assim aleatórias que eu vou colocar, eu vou colocar aqui no site, gente, aqui abaixo, ó, alguns dizeres. Eu vou aqui em mais e eu vou colocar aqui um texto. E esse texto eu vou digitar assim, gente, que este site é apenas um exemplo. Nada que contém nele está à venda realmente. Por que eu tô fazendo isso? Porque esse site ele tá mesmo disponível online. Se alguém entrar, pode querer comprar alguma coisa que eu vou oferecer aí. Eu não sei. Ele está como exemplo, porque eu tô publicando as coisas nele para vocês estarem vendo. Então ele tá online, ele funciona. Então por isso eu vou deixar escrito isso daqui. Agora, no caso de vocês, você pode colocar como você não vai ter ainda publicado ele, porque vocês não precisam publicar ele. Eu estou publicando porque eu quero que vocês vejam. No de vocês, você pode colocar assim, ó. Este site está em construção. Tá? E o meu eu vou colocar um monte de dizeres aqui, mas na realidade o de vocês, você só coloca aquilo ali. Este site está em construção. Se quiser colocar também alguma figurinha mostrando que está em construção, eu vou ensinar para vocês como que faz, ok? Ó, eu vou aqui, ó, colocar em negrito, vou colocar em centralizar, vou colocar parágrafo de título, porque eu quero bem grandão mesmo, e vou de novo em centralizar, ó, tá? E vou colocar aqui em vermelho, tá? Mas vocês podem colocar em qualquer cor. Eu vou colocar em vermelho, que é para ficar mesmo bem grandão assim, olha. Este site está em construção, este site é apenas um exemplo. Nada que contém nele está à venda realmente. E aí eu vou publicar, porque esse site ele tá mesmo online, ele está funcionando. Então eu vou começar a adicionar coisas aqui nele que ele pode ser, né, encarado como que está à venda mesmo. E não tá, ó, tá vendo? Publicar, publicar, vou publicar. Pronto. E aí quando a pessoa entra, ó, vou entrar aqui, vou pegar ele aqui, ó. My Little Bird Page, ela tá funcionando, ó. Vamos supor que a outra pessoa que entrou, que não fui eu, ó lá. O site funciona, tá, ó. Ele tá funcionando. E aí já vem com esse aviso e as pessoas já vão saber. Aí aqui abaixo, se você quiser colocar uma figura em construção, ó, você vai em imagens, carregar imagem. Vou colocar uma imagem bem bonitinha aqui, ó, GIF, imagens GIF. Quer ver? Que tem aqui um site em construção. Cadê? Aqui, ó. Página, ó, site em construção. Vai carregar. Olha só, tem um GIF e aí vai estar esse. Geralmente esse daqui pisca, ó. Não sei por que que não tá piscando, mas tá bom, não tem problema não. Eu vou publicar. E aqui eu vou já atualizar para poder ver, ó, se vai abrir aqui, ó, site em construção, tá? Ó, atualizar. Aí tá aparecendo um negocinho, ó, tá vendo? Ó, página em desenvolvimento. Você deixa desse jeito, porque se alguém acessar, vai ver que ela tá em construção. Agora sim a gente vai começar a adicionar os produtos da loja. E aí, para você adicionar os produtos que você vai vender, eu não sei o que vocês vão vender, se vai ser sapato, perfume, livro, batom, cosmético, eu não sei o que você vai vender. Mas, independente do que seja, você vai vir aqui abaixo, depois que você deixou o aviso, ó. Vai estar essa lista com esse mais. Você vai clicar no mais e vai aqui, a lista de produtos. Muito simples, olha. Exibir produtos da categoria. Você coloca aqui, ó. Quando você clicar aqui, gente, vai aparecer para você sapato, tênis, porque esse site que a gente usou como exemplo era de sapato, tênis, essas coisas, ok? Então você só clica aqui, ó. Ok. E aí aqui vai aparecer, ó, produtos. Não há produtos na loja até o momento. Comece por clicar em adicionar produtos. Então a gente vai clicar nela, ó, e adicionar produtos ou gerenciar produtos. No primeiro vídeo que eu ensino a criar o site, eu mostro o produto que tinha aqui nesse site, que era um tênis. Eu ainda falei que eu ia excluir todos e deixava só um.
Se você excluir toda aquela gama de sapato, depois não tem como você editar, você vai ter que lançar do zero. Por isso que eu falei que eu ia deixar um sapato, que eu ia deixar um tênis, pra gente poder, a partir daquele ali, editar. Mas não tem problema, a gente vem aqui, ó, adicionar produtos, ok? E aqui, gente, olha, produto, estoque, promoções de venda, variantes e avançado. Então, a gente vai colocar aqui, ó, vamos supor que a gente coloque vestidos. Ó, vestido. Tá? Você vai para estoque, número do produto. Aqui você vai colocar o número do produto que você tem, código, né, do vestido, e o quanto você tem disponível, tá? De estoque. Eu vou colocar qualquer número, tá, gente? Porque aqui eu não tenho nenhum exemplo de código. Então, eu vou colocar aqui, ó, 0045, e eu vou colocar que eu tenho disponível 10 unidades, ok? O peso do produto, gente, eu não sei, porque eu não tenho nenhum produto aqui. Mas aí você coloca quanto peso tem. Eu vou colocar aqui 10, tá? 10 quilos. Vou colocar 10 quilos. Dimensão, vou colocar aqui... Vou colocar qualquer centímetros aqui, gente, tá? Variado, só pra eu servir de exemplo pra vocês verem, ok? Ó. E aqui abaixo tá escrito, ó, você pode configurar o peso e as dimensões coletivamente para todos os produtos em configuração em massa. As instruções detalhadas sobre o cálculo de frete baseado no CEP estão disponíveis no nosso site Guia Online. Então, vamos supor que você quer um frete de mercadoria para qualquer lugar do país, você quer um frete único. Então, você vem aqui, ó, em configurações em massa, vai lá e configura que para todos os produtos o frete vai ser tanto. Tá bom? Mas aí eu não vou mexer, porque aí você que vai ver na sua loja. É uma coisa muito mais complexa essa parte, porque eu não sei o que você vai vender. Então, eu não sei o que eu colocaria aqui pra você, ok? Então, aqui vai ter que ser a maneira que você vai trabalhar, qual produto que você tem, pra gente poder adequar aqui, porque cada um é uma situação, né? Cada venda de uma coisa é uma situação diferente, por tamanho, peso, etc. Aí, promoção. Aqui, ó, vamos supor, então, o produto eu coloquei aqui, ó. E aqui, vamos supor que esse vestido, ele custe R$ 200. Aqui no preço, eu não vou colocar R$ 200, tá, gente? Eu vou colocar 150, tá bom? Eu vou colocar R$ 150, não precisa colocar zero, ele tá aqui explicando como é que é o valor que você põe, ó. Aqui, logo abaixo, você pode optar por mostrar o preço, tá, ó. Quantidade na embalagem e optar pelo preço. Você pode colocar aqui, ó, quantidade na embalagem, que é o que você... Quantos vestidos vem, né? Vem um vestido, ele é G, e aí, ó, ele é G e ele tem uma unidade G. Vou colocar duas unidades G, tá? Aqui você que coloca, se você quiser deixar sem nada, também pode deixar. Você pode colocar a descrição aqui de baixo, ó, breve descrição. Você pode colocar, ó, vestido, azul... Aí você pode colocar aqui, ó, tamanho G, ou você pode colocar temos em vários tamanhos, eu não sei, aí varia o que você vai colocar, se você quer colocar aqui ou você quer colocar aqui, ok? E aí, gente, aqui tem a categoria, ó, vestidos, porque eu já havia editado antes, mas depois eu vou explicar pra vocês como que edita a categoria. Então, eu vou colocar aqui, ó, categoria vestido. E ocultar produto na loja, não precisa. Aí eu vou voltar pra cá, ó, porque eu fui em estoque, eu coloquei que tem 10, coloquei peso, promoções, olha. Sim, eu quero colocar a promoção. Aí ele coloca, ó, qual a promoção, né, ó, etiqueta do produto. Aquele produto a gente colocou 0045. E aí, qual o preço original dele? Eu vou colocar R$ 200, ele tá por 150. E variante, gente, é para você criar variantes do produto. Tamanho M, G, L, não sei, tá, gente? Aí aqui vai você que coloca, ó, você cria variante, ó, o tamanho variável. A gente colocou lá aquele vestido é G, então eu coloco aqui, ó, vestido, aí eu coloco aqui, ó, P, tá? Que aí é a variante dele, aí adiciona. Aí depois tem vestido, M, tá, ó, aí você coloca, ó, adicionar. Aí depois você coloca, ó, vestido, aí aqui, ó, M, tá? Ó, outra variante do mesmo vestido. E vestido... GG, ok? Ó, adicionar. E no avançado, você coloca o título da página, se você quiser, o URL do vestido, que é o título da página, que vai estar o vestido, e as tags e palavras-chave é para quando a pessoa digitar no Google vestido azul. Então, eu vou colocar aqui, ó, vestido azul. Vestido azul, ó, vestido azul, vários tamanhos, ok, ó.
Vou deixar desse jeito. Esse é o primeiro produto que nós lançamos, mas você pode criar vários produtos. Então, ó, o produto, vestido, 150, tá certo, já lançamos no estoque, promoção de venda, variantes do vestido, avançado, tá aqui, ok? Aí a gente vem aqui, ó, adicionar imagens, aí você carrega a imagem do vestido que você tem aí. Eu não tenho vestido, como eu falei pra vocês, eu vou colocar GIF, tá? Ó, vou colocar essa menininha lendo o livro, que não tem nada a ver, mas aí faz de conta que é o vestido. Você adiciona, você pode adicionar uma foto, olha, pode adicionar mais outra foto, ó. Opa, ok, ó. Carregar mais imagem, ó. Colocar outra aqui, ó. E aí você pode ficar carregando várias imagens, ok? Aí depois que você carregou as imagens, você fecha, ó. Tá? E aí a gente vai, ó, criar. Nós criamos o nosso primeiro produto. Vai dar uma atualizada aqui na página. Pra mostrar pra gente. Aparece 0045 e o valor que a gente colocou na promoção, olha, que tava lá R$ 200, eu coloquei, e na promoção 150. No gerenciar produto, porque aqui a gente adicionou. No gerenciador de produtos é aonde, gente, a gente coloca categorias, tá, ó? Porque aqui eu coloquei, ó, vestidos, né, ó? Ele tá na categoria vestido. E é aqui que a gente gerencia a categoria, ó, gerenciar. Ó, eu coloquei categoria vestido, calça, short e saias. Pra hora que eu lançar lá, ela já tem uma categoria fixa aqui. Deveria ter explicado isso daqui primeiro? Deveria, né? Porque aí você fala, como que é essa categoria primeiro, Alessandra? É aqui, ó, antes de você lançar o produto, ó, ela vai aparecer aquela flechinha, né? E você vai adicionar lista de produtos. E aí, a hora que você clica aqui, ao invés de você adicionar produto, você vem gerenciar produtos. Aí aqui, em vez de você adicionar produtos, você vem aqui, ó, gerenciar. Aí você vai chegar aqui, ó, adicionar categoria. Então aqui eu criei a categoria vestido, categoria calça, categoria short, categoria saia. Então eu vou colocar aqui, adicionar outra categoria. Você coloca qualquer coisa aqui, ó, relógios, tá? Relógios. Você adiciona assim, ó, criar categoria. Aí depois que você cria essa categoria... Depois que você cria a categoria, você vê se você quer que ela fique aqui, o relógio. Você pode colocar ele no meio, você pode colocar ele por último, de novo. Ou ele pode ser o primeiro. E se você quiser editar ele, você só, ó, seleciona, ele vai aparecer aqui, você clica, ó. Nós colocamos o R de letra minúscula, colocamos aqui, ó, letra maiúscula. E a gente pode, ó, arrumar a ortografia dele, relógios. E você, vamos supor, você adicionou relógio, vestido, calça, a calça tá minúscula, ó. Você pode vir aqui, editar a calça, ó, coloque maiúsculo, tá? Short também tá no minúsculo, vai lá, ó, edita, põe maiúsculo, saia. Também tá, coloca maiúsculo. E aí, vamos supor que você quer adicionar outra categoria. Vem aqui, ó, adicionar outra. O que a gente vai colocar mais aqui? Lençol. Tudo exemplo, tá? Tudo exemplo. Ó, lençol. Criar. E aí o lençol vai ficar aqui por último, porque nós criamos ele por último. E eu vou deixar ele por último mesmo, ok? Depois que você fez, você pode fechar. Se você quiser excluir uma categoria, você clica nela, fala, ah, eu não quero vender mais o relógio. Exclui. Ah, eu não quero vender mais o lençol. Exclui, ó. Clica na categoria, vem aqui, ó, exclui a categoria. Tem certeza? Exclui, tem. Aí, já excluiu, ok? Aí, depois que você fez isso, você espera, ó, ele tá carregando a página. Aí, você vem aqui e fecha. E aí, só vai aparecer o vestido. Por que só vai aparecer o vestido? Porque nós só adicionamos o vestido. Então, você pode voltar lá pra página, adicionar produto. Ou você pode por aqui mesmo, ó, e adicionar outro produto. E aí, é a mesma coisa, gente. Aí, agora, gente, eu falei pra vocês que eu vou estar publicando. Vocês não precisam publicar. A gente publica pra poder olhar. Ó, publicar. Publicar. E agora, eu vou dar uma olhada lá no site como que ele ficou. Olha só. Aí, tá aqui. Essa lista de produtos, ela não tem nome, não sei se vocês viram. Então, a gente pode criar uma página pra ela. Porque ela tá, já vai ficar de cara no site. Então, nós podemos criar uma página pra ela. Então, como que nós vamos fazer? Ó, nós vamos vir aqui, ó. Páginas. E a gente cria aqui, ó. Adicionar página. Eu vou colocar, ó, produtos.
lista de produtos. Escolher, ó, lista de produtos. Então, você coloca aqui, ó, produtos à venda. Ó, produtos, produtos à venda. Eu vou colocar dessa forma, mas vocês colocam, gente, o jeito que vocês quiserem, tá? Vamos supor que aquela página de lista de produtos vai ser só vestido. Você pode colocar aqui só vestido, uma página só sobre vestido, uma página só sobre saia. Fica ao seu critério, ó. A gente fica do jeito que você acha melhor trabalhar no site. E, ó, criar. Ela vai ficar desse jeito aqui, ó, produtos à venda. E aí eu venho aqui, ó, nela, se eu quiser mudar, né, ó, a cor, ó. Colocar aqui, roxinho, tá, ó. Aí ela já tá aqui, tá vendo? Eu vou estar no início. Ela tá aqui, ó. E aí eu venho aqui, ó. Mover. Mover bloco para página, ó. Que eu acabei de criar. Produtos à venda, ó. Produtos à venda, mover. Ó. Ela vai tá, ó. Aqui eu tiro. Ó, essa daqui eu excluo. Então, aí aqui, olha só, a gente já lançou pra cá, ó. Então, no início, que tava os produtos à venda, olha só, no início, não tem nada, não vai ter nada. Vai tá aqui, ó, produtos à venda, ok? Agora, se você quiser deixar também no início, você pega aqui a página, ó. Copia ela. Ops, aqui, ó. Ó, copia, ok, aí copia ela, porque a gente vai deixar essa daqui aqui, e a gente vai mover ela pra lá, ó, pra início, aí ela vai tá lá no início e vai tá aqui também, ó, se você quiser, tá, gente, se você não quiser, você pode deixar o início sem nada, só com a foto da empresa, eu não sei, o que vocês querem fazer, ou deixar no início só vendendo algumas coisas e... ou alguns dizeres e deixar a página em outro lugar, tá? Porque aí ela vai ficar, ó, no início, vai estar os produtos que você vai querer vender. E aqui também, produtos à venda, ela também vai estar aqui. E a gente fica só com a categoria de produtos à venda e o início. Para quê? Para você se familiarizar com o site, aprender a mexer bonitinho. E aí depois você vai separando a categoria do jeito que você quer, separando a página do jeito que você quer, deixando mais do jeito que você entende e do jeito que as pessoas que vão visitar o seu site também vão entender. Eu acho melhor deixar logo já de início tudo que você tem para vender e a pessoa só vai clicando e comprando. Então aqui, ó, eu vou remover essa página, tá, ó? Excluir, excluir tudo. E aqui, que é a página de produtos à venda, eu também vou excluir ela, tá? Mas você pode deixar a sua, porque você não publicou ainda a sua. Você vai fazendo sem publicar. Pronto, aí eu vou publicar a minha agora com isso daqui atualizado, desse jeito aqui, ó. Publicar. Por quê? Porque eu não vou deixar a venda, porque eu não tenho nada à venda aí. E aí o próximo passo, eu vou publicar, e aí o nosso próximo passo vai ser registrar o domínio dela, pra quê? Pra ela ter as outras opções. Então, deixa seu like, se inscreve no canal, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!